Daí, minha galera, professor Fabiano Machado, hoje nós iremos trabalhar nosso período composto nas orações adjetivas, ok? As orações adjetivas, elas têm uma função de um adjunto adnominal, como nós veremos a seguir. Bom, vamos lá. Hoje nós vamos trabalhar as orações subordinadas adjetivas. Nós já vimos as substantivas, hoje nós vamos trabalhar o quê? As adjetivas. O que é adjetiva? Ela me traz de novo aqui dentro das minhas orações. Olha só. O morcego é frugívoro. Esse frugívoro é um adjetivo, ele vai estar adjetivando, ele vai estar dando uma característica ao substantivo morcego. Então, o adjetivo, ela vai ter isso, ela vai me dar o quê? Uma explicação sobre um substantivo. Então, eu tenho lá, existem morcegos frugívoros. O adjetivo com função de adjunto adnominal. Estou especificando uma característica de morcegos. Já quando eu transformo isso aqui numa oração, existem morcegos que se alimentam de frutas. Olha só, alimentam, verbo. E dessa forma eu vou possuir dois verbos, existem e alimentam. Período composto, tenho o que aqui, que é de ligação, só que agora eu não tenho mais conjunção integrante ou qualquer tipo de conjunção. Esse que aqui seria um pronome relativo, porque quando eu desmembro essa frase, existem morcegos que se alimentam de frutas. Quem é que se alimenta de frutas? Esse que aqui retoma quem? Morcegos. Morcegos se alimentam de frutas. Então, para não ficar repetitivo, morcegos e morcegos, eu utilizo um pronome relativo. Está aqui ele. Eu não consigo trocar ele por isso. Ok? Lá nas minhas substantivas eu vi a utilização do isso. Agora aqui ele está retomando a palavra morcegos. Então, aqui a minha segunda oração vai ser uma oração subordinada com função de adjunto adnominal. Então, eu tenho uma oração subordinada adjetiva, que é aquela que funciona como adjunto adnominal de um nome da oração principal. Que foi isso aí que eu já tinha comentado com vocês. O que que eu tenho que cuidar sempre aqui? Localizo os dois verbos e aqui eu vou localizar o que está unindo. Aqui o nexo que está unindo. Esse nexo não é uma conjunção. Aqui ele é um pronome relativo, está retomando algo da oração principal, ok? Essa é uma das primeiras características das minhas orações subordinadas adjetivas. Olha só, há marcas, principais marcas das adjetivas. Sempre se associam ao nome da oração principal. Então, ele sempre vai estar associado ao nome da oração principal. Eu sempre tenho que tomar cuidado com isso aí. Ela sempre se inicia por um pronome relativo. Que, quem, o qual, a qual, os quais, as quais, cujo, cuja, cujos, cujas, o onde, no qual, na qual, nos quais ou nas quais. Então eu tenho que cuidar essa minha característica do pronome relativo. A oração adjetiva ela pode vir associada a um substantivo ou pronome de valor substantivo. Aquele, ou aquela, ou aquilo, ou o mesmo, o isto, o isso, o este, esse, eu, tu, ele, nós, vós, eles. Então eu tenho que cuidar essas características dela. Olha só. Há países que não têm nenhuma saída para o mar. Tá? Olha o segundo exemplo. Roraima é o estado que possui a menor população do Brasil. Ninguém respeita aqueles que vivem criticando todas as pessoas. Chegou a hora mesmo, o que todos estavam esperando. Maria morava em Itajubá, onde morreu aos 129 anos. Se eu ver todas essas características, todos esses pronomes relativos, eles estão unindo a oração principal à oração substantiva adjetiva. E dessa forma eu consigo retomar esse meu pronome relativo, ele retoma o quê? Ao substantivo que ele faz, que ele está fazendo essa ligação, a retomada dele, ok? Vamos ver os exemplos agora. Usualmente, ele vem após a oração principal. Usualmente, esse meu pronome relativo vem logo após a oração principal. Mas ele pode vir em posição intercalada. Ele pode vir no meio dela.
Como é que vai funcionar isso? Os meninos que vivem nas ruas não têm uma infância feliz. Aqui eu teria duas orações. Tenho dois verbos, vivem e têm. Se vocês prestarem atenção, vivem e têm. Como é que seria a minha oração principal? Os meninos não têm uma infância feliz. Essa seria a minha oração principal. Qual é a minha oração subordinada adjetiva? Os meninos vivem nas ruas. Esse que retoma quem? Os meninos, tá? Os meninos vivem nas ruas. Então eu tenho o quê? Eu tenho uma segunda oração no meio da primeira, intercalada, ok? Então eu tenho que tomar cuidado agora com a seguinte situação. Consegui identificar essa minha oração e dessa forma eu sei que essa aqui é uma subordinada adjetiva, tá? Então eu tenho que saber fazer essa identificação e essa verificação onde é que está as minhas orações. O segundo, ele, que nunca viu uma erupção vulcânica, ficou maravilhado. Qual seria a minha oração principal? Ele ficou maravilhado. Qual seria a minha segunda oração, a minha oração subordinada adjetiva? Ele nunca viu uma erupção vulcânica. Esse que aqui, ó, está retomando ele. Então, aqui, esse que é o meu pronome relativo, ok? Vamos lá. Ambos são conectores interoracionais. Eles unem as duas orações. A conjunção, unicamente, é um, ele só faz essa conexão, tá? Já o meu pronome relativo, ele retoma algo que já foi dito. Olha só, o jornal informou que faltará água na zona oeste, tá? Esse que aqui, ó, está retomando quem? O informou ou o jornal? Ele sempre se refere a quem? Isso que eu tenho que tomar cuidado. Só que eu tenho que cuidar o seguinte. O jornal informou que faltará água na zona oeste. Esse que é pronome relativo ou ele seria uma conjunção? Eu consigo trocar ela por isso? O jornal informou isso, faltará água na zona oeste. Então aqui não é um pronome relativo, aqui é uma conjunção integrante, ok? Ele não tem função anafórica de retomar algo que já foi dito. Retomar o quê? Principalmente o jornal. O jornal informou, o jornal faltará água na zona oeste? Não dá sentido. Então aqui eu teria o quê? Quem informa, informa algo. Então aqui eu teria a minha oração principal, e aqui uma oração subordinada, substantiva, objetiva, direta, tá? Não é pronome relativo. Já quando eu trabalho assim, ó. O jornal publicou a relação dos bairros que ficarão sem água. Aqui, esse isso aqui, ó. Eu consigo trocar? O jornal publicou a relação dos bairros, isso, ficarão sem água? Já não consigo. Já, se eu for trocar aqui, ó, o jornal publicou a relação dos bairros. Os bairros ficarão sem água. Esse que aqui retomou quem? Bairros. Então aqui eu tenho um pronome relativo. Retomou. Os quais vão ficar sem água? Aqui eu tenho o meu verbo, publicou, e ficarão. Dessa forma eu tenho os dois verbos, período composto, vou atrás do meu nexo aqui, do meu conector. Se meu conector aqui eu consigo ver que eu não consigo trocar por isso, ele está retomando os bairros, então é um pronome relativo. Então aqui eu teria uma oração subordinada adjetiva, ok? Depois nós vamos ver os tipos delas e as classificações. Um artifício a depender a função do pronome relativo, eu vou tentar substituí-lo pelo termo a que se refere, transformando a oração adjetiva em uma oração independente. Tipo, a função desempenhada pelo pronome relativo na oração adjetiva será idêntica do termo substituído na oração independente, disposta na ordem direta, se necessário. Olha só. Nós respeitamos as pessoas que inspiram confiança. Tenho dois verbos? Sim, respeitamos e inspiram. O que aqui está sendo o meu conector, está conectando. Se eu for ver, eu consigo trocar ele por isso? Não.
Então, dessa forma, aqui eu consigo retomar algo que já foi dito. Eu teria duas orações aqui. Nós respeitamos as pessoas. E a segunda oração, as pessoas inspiram confiança. E confirma que é um pronome relativo. Dessa forma aqui, esse que está retomando as pessoas, dentro da segunda oração ele será o meu sujeito. Na segunda oração, não é na primeira. Quem respeita, respeita algo ou alguém. Na primeira ele seria um objeto direto. Já na segunda oração, quando eu transformo esse que no substantivo que ele representa, na segunda oração ele vai ser o quê? O sujeito da segunda oração, ok? Nós respeitamos as pessoas em que confiamos, tá? Quem, ó, confiamos em quem? Nas pessoas. Já aqui ele vai ser o meu objeto indireto, porque quem confia, confia em alguém. Entenderam? Aqui esse em que não está funcionando como sujeito, já está funcionando como objeto indireto. Por quê? Nós respeitamos as pessoas, show de bola. Primeira oração, que nem nós vimos na passada, ele vai estar o quê? Representando o objeto direto. Já quem confia, confia em alguém. Ele confia em quem? Nas pessoas. Então, por isso que é em que. Ele vai utilizar a preposição e o que pronome relativo retomando pessoas. Por isso que confiamos em que. Então, essa transformação, esse em que, ele tem função de objeto indireto e retoma as pessoas. Mas eu tenho uma preposição, então confiamos nas pessoas. Ó, nós respeitamos as pessoas que admiramos. Mesmo exemplo. Ó, nós respeitamos as pessoas, objeto direto aqui, as pessoas. Admiramos quem? As pessoas. Então, ó, esse que aqui está retomando as pessoas, mas ele não tem função de sujeito. Aqui o sujeito está o quê? Oculto. Nós admiramos as pessoas. Está aqui, ó, admiramos as pessoas. Então, a função desse que aqui é de objeto direto. Eu tenho dois tipos de orações subordinadas adjetivas. Eu tenho as restritivas e tenho as explicativas. Elas são muito parecidas. A única diferenciação aqui é que as explicativas farão uso de vírgulas e as restritivas não. Como é que é isso, professor? Vamos lá. Os ministros que pertencem ao partido do presidente renunciaram. Olha só. Quem seria a minha primeira oração aqui? Quem seria a minha oração principal? Os ministros renunciaram. Opa, os ministros renunciaram? Mas quem são esses ministros? Somente renunciaram, eu estou restringindo aqueles que pertencem ao partido do presidente. A segunda oração, eu tenho o que aqui, pronome relativo, que retoma ministros. Então, os ministros pertence ao partido do presidente. Somente renunciou aqueles. Ok? Eu estou restringindo. Quando eu não utilizo vírgula, eu restrinjo. Se eu utilizo vírgula, eu explico. Eu poderia usar o mesmo exemplo com vírgulas. Os ministros, vírgula, que pertence ao partido do presidente, vírgula, renunciaram. Aqui eu teria uma explicação e não uma restrição. Quando eu não tenho vírgula, restrição. Quando eu tenho vírgula, explicação. Aqui está o exemplo. Os ministros, vírgula, que pertencem ao partido do governo, renunciaram. Eu estou utilizando as vírgulas. Eu estou explicando que somente aqueles que pertencem ao partido do governo. Estou explicando. Já no primeiro exemplo, eu restringia somente aqueles. Então, vocês viram aqui como é que funciona? Pronome relativo retomando o substantivo da oração principal. E eu tenho que dividir essas minhas duas orações para fazer o quê? Essa classificação. Um detalhe bem importante. Oração subordinada adjetiva, quando se refere a um nome próprio, ela não pode ter valor restritivo, ok? Ela vai ter valor explicativo. O pão de açúcar que fica na entrada da Baía de Guanabara
é símbolo da cidade do Rio de Janeiro. Esse que aqui, ó, pronome relativo, está retomando quem? O pão de açúcar. A minha oração principal aqui seria: o pão de açúcar é símbolo da cidade do Rio de Janeiro. A minha segunda oração: que fica na entrada da Baía de Guanabara? O que que fica na entrada da Baía de Guanabara? O pão de açúcar. O pão de açúcar fica na entrada da Baía de Guanabara. Então eu tenho que tomar cuidado, aqui eu tenho uma explicação da localização do pão de açúcar. Então, quando eu tiver situação de nomes próprios, ela não pode ser restritiva, ela tem que ser adjetiva. Olha só, preste atenção aqui. Contaram-me que falaram de você, tá? A oração em vermelho, ela é uma oração subordinada substantiva. Show de bola. Aquele que ali, ele vai ser uma conjunção integrante. Porque contaram-me isso, falaram de você. Então a oração em vermelho está associada ao verbo principal, tá? Então ela vai ser um objeto direto. Já a oração em vermelho, ela vai ser uma substantiva direta, uma substantiva objetiva direta. Ela não pode ser o quê? Uma adjetiva. Porém, quando eu coloco um determinante, contaram-me o que falaram de você, ok? Essa oração aqui, ó, falaram de você, já vai funcionar como o quê? Como uma adjetiva, porque eu não consigo trocar o isso, porque eu tenho um determinante aqui na frente, eu tenho o, tá? E o que ali, ele é um pronome relativo. Então a oração principal, né? Esse que não está fazendo referência ao verbo, está fazendo referência ao sujeito, tá? Por isso que ela é o quê? Uma restritiva. Contaram-me o que falaram de você. Contaram-me algo, né? Contaram-me isso, aquilo. Aí falaram de você aquilo. Então eu não tenho como dizer que isso aqui é uma conjunção integrante. Ela é o quê? Um pronome relativo. Está retomando esse o que está aqui, tá? Então eu tenho que cuidar essa situação. Ela se transformou numa oração subordinada adjetiva restritiva, porque não tem vírgula. Aqui eu tenho outros exemplos. Contaram-me as fofocas que falaram de você. Contaram-me as coisas que falaram de você. Contaram-me aquilo que falaram de você. Contaram-me o que falaram de você. Todas elas aqui estão funcionando como objeto direto, tá? Do verbo contar. Então, todo o núcleo do objeto direto é um substantivo, que vai ser representado aqui por um pronome também, sem problema. Então, esse que aqui está fazendo referência a ele, tá? Então, dessa forma, eu não posso classificar ela como sendo substantiva, tá? Eu tenho a substantiva, a objetiva direta nessa situação, porque eu não consigo trocar o que por isso. Então, aqui esse que é um pronome relativo. Ele vai estar retomando algo que já foi falado. Então, ela vai ser uma adjetiva irrestritiva, porque ela não tem utilização da vírgula. Espero ter ajudado vocês aí. A explicação, eu irei continuar com esse tipo de pronome relativo, porque eu ainda irei trabalhar com vocês as funções sintáticas do pronome relativo, que ele pode assumir várias funções. Então, até as próximas aulas aí, e sempre cuidando desses detalhes. Pessoal, até aqui nós vimos todo o estudo da nossa oração subordinada adjetiva, onde nós vemos os vários tipos. E agora, na nossa próxima aula, nós vamos ver as orações subordinadas adverbiais. Ok? Um beijo do gordo e fico todos aí com Deus.